Doe sangue, salve vidas. A frase parece até clichê, mas uma bolsa de sangue consegue salvar até 4 pessoas. Em novembro, nós fazemos um estoque estratégico para passar o período de dezembro até início de janeiro, onde nós sabemos que as pessoas viajam muito em razão das férias escolares e diminui bastante a doação de sangue. Em contrapartida, a demanda só cresce, porque aumentam os acidentes de trânsito, infelizmente, e a demanda contínua dos hospitais para tratamento de cirurgias, doenças crônicas, continua. A importância de doar sangue está traduzida bem aqui no Hemocentro, com várias cadeiras vazias. Muita gente precisa, mas pouca gente doa. Ivanei sabe muito bem dessa importância e veio doar não pela primeira vez, né, Ivanei? Não, é a terceira vez. É importante ajudar o próximo, né, que a gente nunca sabe o dia de amanhã se a gente precisa também. Então a gente tem que vir sempre que pode. Bombeiro Civil, há 4 anos, o Gustavo já doou sangue 4 vezes. Ele sempre volta para ajudar quem precisa da boa ação dele. Inclusive, a gente tem uma campanha muito grande aqui que chama do É Melhor Doar Do Que Receber, que vários bombeiros civis vêm aqui para poder fazer essa doação, né? E ajudar milhões de pessoas que estão precisando aí, né? No dia a dia da profissão de vocês, certamente vocês encontram essas pessoas que precisam. Com certeza, e muito, e muitas pessoas, né? E é por isso que a gente acaba se sensibilizando, né, com essas pessoas. E a gente entende a importância que é, né, estar aqui hoje para fazer essa doação. É importante doar o ano inteiro. O Hemocentro tem demanda regular de sangue, são 222 serviços de saúde assistidos em todo o estado de Goiás. Muitas pessoas em tratamento, por exemplo, de doenças crônicas, fazendo transplantes. E nessa época do ano também aumentam os casos de dengue, que tem um grande consumo de plaquetas, por exemplo. Para facilitar a vida dos doadores, o Hemocentro criou até um esquema de agendamento das doações. Você pode se programar também para ser um doador de sangue, agendando pelo nosso site, agenda.hemocentro.org.br, que vale para todas as unidades. Em Goiânia, dispomos também de um telefone, 0800-642-0457. O reforço para o final de ano já começou por aqui. Corra para cá e venha ajudar o próximo, que amanhã ele pode ser o próximo da fila.